Mandala é uma imagem circular composta por um padrão de formas que se repetem simetricamente em torno de um ponto central. Elas são formadas por uma série de formas geométricas, círculos, triângulos, quadrados e retângulos. A artesã alfenense, através da sua arte, trabalha com delicadeza nos detalhes, capricho na combinação de cores e lindos desenhos. Tudo começou quando ela assistiu uma aula de confecção de mandalas. Eu estava assistindo na televisão a respeito de artesanato mesmo. Eu mexo com costura já há muitos anos e eu vi uma artesã fazendo essas mandalas. E desde o primeiro dia que eu vi, eu me apaixonei. Eu falei, nossa, eu tenho que fazer essas pinturas desse jeito, porque eu achei muito lindo. Aquilo me parece que me transmitia uma luz, uma coisa diferente. O gesto preciso da mão não visa apenas trabalhar o pontilhismo em busca do desenho perfeito. Cada ponto apazigua a dor e reacende memórias. Por meio da confecção de mandalas, Mônica acredita que a arte é um caminho de cura para superar o luto. Eu acho que foi um start que me deu para mim sair daquela tristeza, de toda aquela angústia que a gente passa, né, da dor, da perda. E daí eu comecei a mexer com as mandalas e isso já tem 4 anos. O artesanato é uma forma de arte que agrada a todos. Ele traz diversos benefícios tanto para a mente quanto para o corpo. E segundo ela, é uma atividade tão prazerosa que além de um passatempo, acabou se tornando uma fonte de renda. Além da fonte de renda, é uma alegria, né, a gente ter aquele horário que eu chego em casa e já chego doida para fazer. Nossa, assim, já tô com aquilo na cabeça, assim, o projeto, eu vou usar essa cor, vou fazer desse formato, vou fazer em tantas etapas. Peças artesanais não são fáceis de fazer. Leva tempo, dias e até meses. A gente não consegue fazer uma em um dia, né? Isso é, diga-se, a menos que seja muito pequenininha, porque senão vai 2, 3 dias, porque eu pego só à tarde. Mas é muito gratificante, é muito bom. Para a Mônica, não há outra palavra para descrever o artesanato além de satisfação. A gente produz as mandalas e tem a página na internet, no Facebook. Então o pessoal encomenda, a gente faz as encomendas, despacha pelo correio e conforme vai fazendo as encomendas eu vendo. Mas se não, eu faço para mim mesmo, que eu adoro.